E aí pessoal, a XRP está ameaçando perder a mediana do canal de Keltner. Está com o Corpo Real aqui querendo avançar para baixo de 0,35, agora está 0,3488. A gente promoveu a explosão ascendente dessa figura triangular. Migramos basicamente para a banda superior, mas agora a gente está ameaçando perder. A, a mediana está servindo como suporte. Vamos ver se o Corpo Real recua para cima de 35 novamente. Já que também é, tem o suporte representado pela linha inferior da nuvem na projeção, que também serve de suporte, como referência. Na projeção, a nuvem em si segue estreitando, o que é muito bom, um prognóstico muito positivo. Se ela conseguir se manter aqui na banda superior do canal de Keltner, a nossa próxima resistência mais imediata vai ser a linha superior da nuvem, que coincide com essa série de suportes e resistências aqui, desenhados entre 25 de maio e 9 de junho, que antecedeu a mega corretiva de 18 de junho, que levou a XRP para 0.28. Então é muito importante a gente permanecer na banda superior do canal de Keltner para testar a nuvem aqui na altura de 0,40 e tentar superar essa série de suportes e resistências. Se passar, aí a gente se desdobra em mais uma pernada impulsiva para buscar o centro gravitacional da nuvem na altura de 0,45, podendo bater até 0,50, que é a linha superior da nuvem na projeção. Uma movimentação interessante. Se a gente conseguir se manter na banda superior, o prognóstico é muito positivo. Se a gente perder a mediana, aí é fatal que a XRP teste 033-032, que é a base do canal, para depois testar novamente o transpasse desse setor. Tá bom, pessoal, daqui a pouco eu volto com Shiba Inu, vou fazer Kusama que tem muita gente pedindo, Atom, o gás da rede Cosmos e quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.